Olá, amores do canal da Belinha. Tudo bom com vocês? Hoje eu trouxe mais um vídeo de terror que vocês adoram. E o vídeo de hoje é A Noite do Medo. Se vocês não têm medo, vão assistir. E dê bastante like e se inscreva no canal. Filha. Oi, mamãe. Eu tava pensando, você já tem 5 anos, eu acho que já tá na hora de você dormir no seu próprio quarto e não dormir mais comigo, né? Ah, não, mamãe, você sabe que eu tenho medo de dormir sozinha no meu quarto. Tem alguma coisa estranha no meu quarto. Meu amor, eu sei que você tem medo, mas também não precisa ter tanto medo assim. Mamãe vai estar do quarto ao lado. Qualquer coisa é só você me chamar que eu vou lá. Não tem necessidade desse medo todo. Tá decidido. Você vai dormir hoje sozinha no seu quarto. Tá bom, então. Mas antes você tem que olhar o quarto inteiro. Atrás da cortina, embaixo da cama e no guarda-roupa. Tá certo. Combinado. Vou olhar tudo isso. Essa é minha menina corajosa. Mas quem é você? Ah, mas eu achei que só falavam 3 frases. Este pacote era para ele. Então, como se chama, garoto? Tyler, e você? Chuck, mas... meu nome verdadeiro é Charles Lee Rainer. É por isso que você tem medo de dormir sozinha, né, Isabela? Assistindo filme de terror essa hora. Que susto, mamãe. Vai escovar os dentes e vai lá pro seu quarto. Me esperar lá que eu vou colocar você pra dormir, tá bom? Vai lá que eu já vou. Que corajosa, já tá deitada. Boa noite, meu amor. Dorme bem, vai dar tudo certo, tá bom? Vou olhar tudo que você pediu antes de sair do quarto. No guarda-roupa não tem nada, só roupas. Vamos olhar na cortina. Nada nem ninguém. Agora eu só vou olhar embaixo da cama. Tá certo. Eu vou olhar embaixo da cama. E aí, galerinha, gostaram do vídeo? Qual será que é a verdadeira? A que tá em cima da cama ou que tá embaixo da cama? Deixa aí nos comentários que eu quero saber a opinião de vocês. E se inscreva no canal e dê bastante like.